Bom, olá pessoal, bem-vindo, eu sou o Dan Robson de Mano, já deixa aquele likezinho no vídeo, se inscreve no canal e hoje o Baro chegou, rapaz. Bom, só falou, Dan, mas você nem olha antes, não, a gente vai, é tipo ao vivo, sabe assim, acabou de chegar, tá, estamos aqui, lembrando gente, ele vai ficar até domingo, hein, beleza? Vamos ver o que temos aqui para o nosso Baro, ele tá onde o Baro? Bom, lembrando, ele vem uma semana sim, uma semana não, tá, gente? Então vamos lá ver. Isso na minha contazinha, baby. Eu estou montando aqui uma mesa para sobrevivência, rapaz. É. Eu acho que daqui uns 2 dias já posto esse vídeo aqui com ela, tá? Bom, vamos lá ver o nosso Baro. O que que ele tem de bom, rapaz? Baro. Ó, você pode vir aqui no alertinha, tá? Ou procurar ele, tá? Ele está na Terra. Então vamos lá na Terra, ver o que ele tem. Que temos interessante, vamos lá, ocupado, vamos lá ver. Oh, e aproveita que você tá aqui, né, rapaz? Você tá aqui, você tá assim, preocupado com o tempo. Que você tá. Rapaz, é só deixar um likezinho aí, a pessoa Deixa chega. o like no vídeo Ali, ele tá contente. e tudo vai Ali, ficar ali. muito bem. Vamos ver. Deixa dislike Eita. no vídeo Ó, e você vai acordar deixa o like lá aí. no além. Like. É? Deixar um like. Você acorda bem, rapaz. Se der dislike, tchau. Vai lá pro além, rapaz. Bom, vamos ver o que temos de bom. Lembrando, gente, aqui. Ah, ali, uma informação tem. Hoje, tá? Hoje é dia 28. Opa, desculpa, 27, 27. Hoje é 27. É, umas 2 e pouquinho entra e fica online na Twitch que o Warframe vai dar uns drops aí de forma umbra. Pelo que eu sei, é só na live deles, tá? Mas fica esperto. Aqui o pessoal começa a dar muita afinidade. Olha só, rapaz, já estamos focados aqui. Vamos ver. Com licença aí, gente. Tá chegando a mesa aí. Boladona. Com licença. Olha só, todo mundo quer saber o que ele tem. Opa! Opa! Quando vem as coisas brancas aqui em cima, a gente fica. Rapaz, que seria. Olha só, vamos ver o que seria aqui. Vamos por parte, né? Vamos por parte. Ele parece assim, no geralzão, teve umas coisas interessantes, hein? Vamos ver aí. O que seria isso aqui, ó? Prime Magazine, né? É, 55% de capacidade do carregador. De rifle? É de se pensar. É de se pensar para algumas builds. De se pensar. De se pensar. Tá? Eu não tenho. Ai, esse aqui. Rapaz, isso aqui. Isso você tem que pegar. Mas, rapaz, nem que você tem que vender umas rancazunhas, rapaz, joga hoje bastante. Prime Continuity. Sabe a continuação das suas energias, das suas magias? Rapaz, pega, pega que vale a pena. Isso aqui, rapaz, você vende até o seu cobrou, se for preciso, mas pega. Pega isso aqui, falou, gente? Isso aqui é fundamental. Fundamental. Só o Baro por ter vindo com isso valeu muito. O que temos aqui? Isso aqui? Olha lá, converte coletáveis de munição em munições para armas primárias. Eu gosto disso aqui. Poxa, mas 400 Ducati, meu. Ai, isso aqui é muito bom, isso aqui, meu. Isso aqui vale a pena pegar. Vai, vai. Pega, pega que vale a pena. Realmente vale a pena. Isso aqui também? O que é? Ah, isso aqui é pra escopeta. Eu não lembro. É que eu tô na conta Baby, né? Baby. Meu, precisa pegar 800 Ducati? Rapaz, eu vou poder pegar isso aqui. Isso aqui também, por conta Baby, rapaz. É. Vamos lá. Isso aqui pra. Ó. Rapaz, um amigo meu perguntou pra mim sobre isso. Não, você tem a alta voltagem? Ai, ai, voltagem? Não tem, mas vem no Baro. Tá aqui, ó. 300 Ducati. Vale a pena pegar? Vale. Ornamento, rapaz. Isso aqui só se tinha assim. Se você for muito rico, tinha muita Ducati sobrando. Fala assim, ah, eu tô tentando. Você pega. Caso contrário, baguinho sem. Só pra decoração. Outra coisa insignificante. Nossa, aqui só pra se você tiver sobrando Ducati. Que aqui, além do tudo, é feio, né? Poxa, o pessoal podia fazer uma cartinha melhor, né? Sei lá. Não me agrada. Esse skin interessante, prisma. Rapaz, eu acho legal essa aqui, deixa verdinha. Puxa vida, rapaz. Ai, eu tenho que vender algumas coisas aqui que eu não queria vender. Aqui temos aqui o conjunto. Gente, não compre esse conjunto, não vale a pena. Tem um lugar lá pra você pegar. Eu vou depois fazer uns vídeos que vem uns conjuntos legais. É 280 Ducati, não é? Não vale a pena. Não vale a pena, não. Eu peguei. Mas como eu sou burro, eu peguei isso aqui. Pra que eu peguei isso? Tinha Ducati aqui, ó. Não, peguei. É. Tá bom, vai, vamos lá. Que diabo que é isso aqui? Por 1 milhão de crédito, que é isso? Hã? Destaques da munição. Hã? Uma postura por 1 milhão? Destaque na multidão com essa exibição de requinte. Ai, chique. É 1 milhão, né, meu? Tô. Rapaz.
Não, não. É. Ah, rapaz. Olha, essa cena aqui, eu tô colecionando essa cena na outra lá. Na outra conta. Aqui não dá. Lá na outra conta principal tem que dar uma olhadinha. Bom, esse aqui eu vou passar, porque como é que eu tenho dinheiro aqui? Meu dinheiro eu joguei no chão, né? Não, não, não passa. Aqui, quanto vão dar aqui o prisma? Não, é a arma. Pega. Maestria. Tem, precisa pegar. Temos o que aqui? Isso aqui pra colocar na ombreira, é isso mesmo? É. Você vê que é tão insignificante que nem aparece, né? Eu nem sei onde tá isso aqui. Isso aqui é onde que é? Esse brasão. Ah, brasão. Ah, não. O que temos aqui? Cobrou. Uma pelagem? Isso seria pra você, cobrou. Uma pelagem exclusiva do seu cobrou. É, fica bonitinho. Bonito, bonito, bonito. É, eu achei legal. Né? Olha, rapaz, o seu cara chega assim. Nossa, sacanagem, o cara chega assim. Olha, gente, eu tenho cobrou pra vender aqui com marca da Lotus. É, não é. Ele colocou uma pelagem. Olha, foi uma pilantragem. O que temos aqui? Detromara. Detromara. Oh, esse é bom. É bom. Bom foi maestria, né? Não é aquela arma que você fala, nossa, que arma. Não, é só maestria. Bom no recurso. Tá. É 40 platina, né? Mais 400 Ducati. Rapaz, vamos ver lá. Ciandana. Pra quem não tem nenhuma, é legalzinha. Tá? Não é do meu agrado, mas. Tá bom? Aqui temos aqui também. Aqui já é mais skin. Pra Gracatas? Não, acho as skins meio esquisitinhas, mas tudo bem. Aqui temos aqui um bibelozinho. Aí, ó, ó, mini. Rapaz, Miss Calibur, legal, rapaz, do dentro do Cat. Não vou comprar, não, mas na conta principal vou ver. Se não tiver, eu gosto de colecionar, né? Esse aqui é legal. O que temos aqui? Zephyr, rapaz, já é feio. Com isso aqui, então, o que é mais feio ainda, rapaz? Ó, design trash pro seu Zephyr. Nossa, pra cozinha meio, né? Bom, temos aqui também uma testa nova. Um texto para ter um texugo. Tá? Mas não é feio não, dos que vem. Ah, e bônus de crédito. Interessante pra quem tiver Ducati sobrando, talvez. Pra quem juntar os milhão, é, não dá pra passar. Opa, ah, mais aqui. Né, é passaria, é uma skin da Odonata e tal. Ah, e temos aqui o retrato do Baron. Pra quem é apaixonado por ele, tá aí o glifo dele, tá? E aqui, gente, isso é interessante, só lembrando. Aqui, além de você fazer a... Se você vem depois aqui... Tá vendo aqui, ó? Vem depois com... Só você fala... Opa, bati aqui, tá emocionado. Vem com o seu Inarus Prime. Falar com o Baro. Vai habilitar uma outra coisinha pra você aqui. É segredo. Não é muito segredo, não, mas é segredo. Falou, gente. Veio legal. Resumindo, veio legal. Deixa eu só fazer aqui o que eu posso vender, né? Bom, se você tem dano, mas o que eu vendo pro Ducati? Aí que vem, meu amigo. Aqui que vem. Vamos lá, Ducati. Eu vou colocar adquirido aqui. Eu, particularmente, não vendo Warframes, tá? Eu deixo aqui pelo Série Platina, eu vendo. Rubico também tá no Vault. Não, não sei se não tá no Vault, não sei se vai vender. Rapaz, vou ter que farmar muita coisa. Meu Deus. Baza, vou vender. Ixi, não vou conseguir upar nada aqui. Duas. Burstle, vou vender duas. Só pra você ver, né, viu? QR não. Cariste, posso vender duas. Isso aqui, gente, tá? Eu tô vendo aqui, ó, tá? Eu tô colocando algumas coisas aqui que eu sei que não vai fazer falta pra mim. Redimir, não, vou deixar aqui que Redimir é uma arma boa. A Cabroto, não. É que não, que é porcaria, né? Uma dessas, Astira pode ser uma dessa aqui. Bronco, Corinthians, posso vender uma Corinthians? Se não tá voltado, vendo? Eu tô fazendo aqui, ó. Eufona, não. Qual que é isso aqui? Fang. Uma Fang, pode ser uma Fang. Fang. O que eu faço, gente? Glive, não. Glive não, que é uma arma muito boa. Grand Prime também, vou deixar. Lex. Uma Grand Prime. Não, Grand Prime deixa aqui. É que eu sei mais ou menos de cabeça o que vale platina. Tudo vale platina, tá, gente? Lembra? Tudo vale platina. Tu vê assim, o que vale realmente, sabe? Uma pangolim, pode vender uma, que não vai fazer falta. Pantera, deixa aqui. Eu tô fazendo assim, tô fazendo um rapa aqui. Porque eu sei que. Eu vou ter que fazer muita. Abrir muita relíquia hoje. Muita reliquezinha, Tipedo. Eu tô vendo um rapa aqui, gente. Ó, Vex não. Tem coisa que vale a pena. Zugi, vou vender uma desse aqui. Tá? Ah, bom, aqui ó. 600 Ducati, tá vendo? Vamos ver se eu consigo. Eu devo comprar pelo menos uns dois mods aqui lá. Eu preciso. Tem que comprar todos. Por mais que eu tô na conta Baby, mas eu quero comprar aqui, ó, viu? Vamos aqui só finalizar aqui.
Tá, 408. Oh, não, rapaz, é sério mesmo. Faltou 5 do cut aqui. Não é possível. Ai, vamos lá. Aqui, eu quero comprar esses dois aqui, ó. Esse aqui também eu quero comprar. Vamos vender, só vender mais um? Tá? Aí depois. Até que não foi tanto, né? Mas um desespero aqui. Vamos lá. Vender uma coisa que vale 15. Vamos lá. Uma coisa que vale pouquinho. Da Rubico não. Vamos lá. Pra finalizar. Retroid. Aqui, ó. Um desse. Um bronquinho desse. Só pronto. Vender. Beleza? Tá vendo? Lembrando, tudo que eu fiz aqui, gente, eu podia vender pra platina. Aqui daria. Daria o quê? Umas. Ó, eu acho que aí daria umas 100 e poucos platina ali. Eu acredito, mais ou menos. Eu chutaria uns 150 platina ali. Tá? Mas eu quero comprar isso aqui, ó. Tá? Esses dois aqui, ó. Por mais que eu na conta babyzinha, vale a pena. Esses mods vale a pena. Ô, gente, ó. Se você puder comprar esses. Se você. Primeiro, vamos lá. Compra esse. Esse aqui é fundamental. O que é fundamental comprar? Isso aqui. Isso é fundamental, tá? Depois disso aqui, eu partiria pra comprar esses dois. Eu partiria, tá? Primeira opção, eu compraria isso, comprei esses dois. A skin, eu quero essa skin também, eu vou ter que abrir relíquia. Esse mod aqui é muito bom também. Rapaz, o Baru veio bom, vai, Baru veio bom. Resumindo, Baru veio bom. Falou, gente? Eu queria também agradecer ao pessoal que anda apoiando o nosso canal aqui com o Pix, tá? Se você quiser também ajudar a gente aqui, né? Então vai ser, nossa, vai ser muito legal. Porque aqui, o que a gente tá fazendo aqui, gente? A gente tá transformando nossos Pix em lives, né? Então, a cada 10 reais em Pix, a gente faz uma horinha de live no YouTube. Porque lá, né, no outro canal, sabe como que é neles, ó? Não pagou nada. Mas a gente faz assim mesmo. Falou, gente? Espero ter gostado desse Baru. É interessante, tá? Porque, principalmente aqui, ó, tá? Compra isso aqui. Tá, eu vou acabar agora abrindo relíquias pra conseguir comprar isso aqui, tá? Ele fica até domingo, tá, gente? Até domingo, tá? E esse bairro vem muito bom. Então, quer dizer, não deixa e não perca o Prime Continuity. É muito bom, tá? Você vai usar isso aí, um monte de build sua. Pra gente usar quase em todas, você vai usar. Falou, gente? Deixa um like no vídeo e se quiser fazer um Pix, o coração vai ficar nas suas mãos. Falou, gente? Até mais. Tchau. Deixa o like no vídeo. Tchau. Deixa o like e pega o Prime Continuity. Não esquece. Tchau.